O Brasil está ficando cada vez mais idoso. Números da Fundação Sistema Estadual de Análise de Dados apontam que a partir de 2030, em Campinas, a quantidade de habitantes maiores de 60 anos vai triplicar e superar o número de crianças e adolescentes. Isso pode impactar no sistema de saúde do município. Mas algo muito simples pode ajudar em um envelhecimento saudável da população. É o exercício físico. Hoje em dia, praticar exercício físico, seja na academia ou ao ar livre, está totalmente na moda. As pessoas estão mais ligadas na estética e na saúde. E não são só os jovens que têm esse pensamento. As pessoas que já se enquadram na terceira idade estão cada vez mais focadas nos exercícios e nos benefícios que eles proporcionam. A dona Roseli bate ponto na academia todos os dias. Não é à toa que aos 64 anos esbanja a saúde. Ela faz exercícios que muito jovem por aí não conseguiria assim tão fácil. Consigo fazer tudo, agacho bem, faço limpeza em casa, entendeu? Não tenho dificuldade e não sinto dor. E ela faz muito bem de ser assim, focada. Isso porque com o passar dos anos e principalmente a partir dos 40, o corpo perde massa muscular e os reflexos negativos vão muito além da aparência. Se você diminui a musculatura, você diminui a sustentação do osso. Com isso vai ficando aquele velhinho mais arqueado e fica mais flácido, mais frágil, né? E mais facilidade para queda. Para mudar tudo isso, tem que se exercitar, sempre acompanhado de um profissional. E lembrando que cada pessoa tem um limite. O trabalho do educador físico, ele vai entrar onde? Ele vai colocar a atividade inicial, uma adaptação dentro dos exercícios, dentro dos limites médicos, conforme isso o aluno vai evoluindo. A idade não pode ser desculpa. Nunca é tarde para começar. Tem muitos pacientes de 80 anos que começaram a cair após exercícios e eles voltaram a ter uma atividade equilibrada, conseguir ter mais autonomia. No caso da dona Roseli, a rotina de exercício já faz parte da vida e ela não se vê mais sem. Para mim vai ter até quando eu puder, se Deus quiser, né? Vou continuar fazendo.